So she ran away in her sleep and dreamed of para, para, paradise, para, para, paradise, para, para, paradise. Every time she closed her eyes. O desligamento do sinal analógico da TV já começou. Agora em Rio Verde, Goiás, só sinal digital. Em Brasília, o prazo é outubro de 2016. Você está preparado? Sabe como manter o sinal de TV aberta digital? Ou troca o aparelho ou compra um conversor. Em qualquer caso, é preciso instalar uma antena externa. Quem está no Cadastro Único do Governo, tem Bolsa Família ou Minha Casa Minha Vida, por exemplo, tem direito a um kit gratuito. Ligue 147 ou acesse vocenatvdigital.com.br. É o sinal HD gratuito na sua TV.